Olá pessoal, bem-vindo para mais uma review de um mod, um addon que eu estarei. O nome é Terracotta Expansion RP. Se alguém quiser, tipo, instalar esse mod ou addon, tá no link da descrição. Antes do vídeo começar, deixa o like pra dar um apoio, né? Porque esses vídeos são um trabalho danado pra fazer. Também, se você for novo no canal, se inscreva e ative o sininho pra receber novos vídeos, tá? Também compartilha e comenta, tá? Que eu vou ver todos os comentários. Agora vamos pro vídeo. Nossa senhora. Nossa. Vamos ver aqui, ó. Tem mob pra caramba. Esse daqui é o sapão. Sapudo. Depois eu vou ver se ele tem a animação. Olha só, o sapão. Epa, bonitinho, né? Parece aquele do sapo... da votação do Minecraft. Vamos botar aí na água. Ele só que dropa. Vamos matar ele aqui. Usar um corpo que parece. Tem animação. Não dropa porcaria nenhuma. O que o sapo tá fazendo? Agora vamos pegar. Pera aí, vou guardar esse daqui. Esse. Eu não conheço muito bem esse addon, o mod. Pera aí, tô carregando, carregando. Aí. Já tá ficando escuro. Atravou. Esse sapo indica. Aí. Agora vamos pro viado. Quer dizer, o veado, né? Ou ser, olha só como que é bonitinho, hein? Se eu bater nele, ele é neutro, tá? Neutraxe. E eu vou deixar o spawn dele porque é um predador. Tô, né? Vamos ver o urubu. Os urubu. O abutre. Ó, o vulture, né? O bicho voa, né? O urubu tá bem que perdendo a votação pela cabra. E vai atacar os mortos-vivos. Vivo, qualquer morto. Ó, um monte de urubu. Na verdade é abutre. Só que vai ter mais graça eu chamar. Baú errado. Guardei esses dois aqui, ó. Agora vamos ver o Agotai. Que é um parece que é um rato. Nossa, um rato. Será que é fofinho? Pera aí, esse é... Aí, o um adulto. Olha só como que é o ratinho. Você sabe que esse addon, o mod, é sobre a terracota. Que é da Belize. Até mais... É um inseto asqueroso. Não sei o que ele é. Lava de abelha? Não sei. Sim, mano. Eu não sei. Mata. Vai embora. Cadê o baú dele? Não é esse, não. Esse tá aqui. Agora vamos ver outro mob que é o elefante. Olha só o elefante. E ele comeu o mato. Ele comeu o mato. Vamos ver, dá pra montar. Isso é controlável? É domesticável? Não, só dá pra montar. Ó, vamos guardar. E esse é o panda vermelho. Olha só. Como que é ele? Fofinho. Red Panda.
guaxinim, né? Um guaxinim vermelho. Olha, vermelho. Agora vamos pro crocodilo, que é agressivo, né? Que nasce nos pântanos. Vamos colocar ele aqui, ó. Ó, o crocodilo. Ah, o nado dele é muito articulado. Vamos colocar uma vaca e atacar as vacas. Tá travando isso aí. Ó, o giro que ele dá. Ele ataca. Vamos guardá-lo. Ah, os pântanos. Vai ter isso. Essa planta aqui é que eu não sei que serve. Você coloca na água. Mas não serve pra apoiar nada. Ele só é pra. É muito frágil. Não é bem assim que ele fica. Deve estar bugado. É, tá muito bugado. Vamos lá. Você, mas, tá bugado. Não, essa não. Vamos guardar. Tem a raína que vai nascer da Belém. A raína não é, pô. Faz essa casinha. Olha só. Eles vão atacar a ovelha. Além disso, quando o veado vê. Ó, tem uma. Eu sofri. O veado vê. As hienas vão atrás e o veado foge deles. Mas canica bem legal. Olha, pra trás. Até pra matar. Tá, agora vamos guardar. Não, aqui não. É, tá. Vou deixar a juta aqui. Agora o cervo zumbi. Nossa, só como que é feio. E os abutres atacam. Sendo ofensivo ainda. Igual o cavalo zumbi. O urubu querendo matar ele. Ó, estou perseguindo. Peraí, o que é aquilo? O que é aquilo ali? Eu não tô com o mod do. O Adam Espero Creature Origin. E não, deve ser do Termite. Então bora voltar. Matar o sebo. Agora vamos pros itens. Esse tem mais. Não tem mais mob. A calça de crocodilo que é com a escama. Crocodilo é feito com isso. Só que qualquer coisa é a calça. Ó, você fica detidão, hein? Mas serve pra nadar. Só que é meio pesado. E pode ter. Nossa! Pra mim foi a madura. Mas inútil. Achei. Achei, né? Tô já assumindo os efeitos. Os potes de mel. Não sei se é mel. Esse daqui é o. Esse da Dutch. Eu não sei o que ele faz. Ó, já vi que é pra tomar. Aí, alimento. Esse é alimento. Tem esse. Que não é de tomar. Deixa eu ver aqui. Vou jogar fora. Se alguém não tiver Minecraft, também vou deixar o download de Minecraft. Craft aqui na descrição. Então, isso foi o vídeo. E tchau!